Pois é, pessoal, não teve jeito e o pior aconteceu com a nossa querida e amada Game Pass. Situação complicada na nossa vida. O pobre não tem jeito, o pobre veio para sofrer nesse mundo. Né? A Microsoft resolveu aí aumentar o valor né, do, da mensalidade do Game Pass. É isso aí, rapaziada, é isso aí. Mas o valor seria ajustado para mais ou menos R$ 15 reais seria ajustado. Mas a nossa querida Microsoft teve pena da gente, né? E só aumentou ali R$ reais na mensalidade que era R$ 49,99, foi para que era R$ 44,99, desculpe, foi para R$ 49,99. Era R$ 44, foi para R$ 49,99. E a de 30 é de R$ 30,00 ali, de vinte nove e para trinta e Não aumentou tanto assim. Pô, cinco 5,00, três reais. Ainda vale a pena. Ainda vale a pena, sim. Você assinar Game Pass, porque tá um valor legal. Eu, eu tenho uma Game Pass de R$ nove noventa e noventa e nove, Porque eu jogo também no PC. E é e o bacana é que você pode jogar em nuvem, você joga no celular. Eu acho muito vantajoso. Ainda assim é, um, é, é vantajoso. Tem mais de 400 jogos, você tem a opção de jogar é, modo online, né? é, é, nuvens, Vou, tem online nuvens, né? Você. E ainda assim você tem um benefício do one day. Entendeu? No dia que sai o jogo, você tem um jogo. No dia que saiu o jogo lá da, da Bethesda, né? O, o, o. Como é que é? O jogo que vai ser lá da Bethesda lá, né? De Intergaláxia lá e tal. Não sei o que esqueci o nome. Mas enfim, vocês sabem lá. Starfield, no dia que sair Starfield, você vai estar tá Você pode pré-instalar no seu, no seu console, no seu, no seu Xbox, você pode pré-instalar. O Forza Motorsport, que vai sair em 10 de outubro, já está pré-instalado no Xbox e no PC. Mas eu acredito que eu vou jogar mais no PC. Eu vou continuar jogando Forza no Xbox. Forza 5, eu jogo Forza 4 no, no, no PC e o Forza 5 eu jogo no, no Xbox. E eu vou jogar o Motorsport no PC. Então, não sei. Não sei se jogo jogo Starfield no PC e o Motorsport no console. Acho que eu vou jogar o Motorsport no console. Porque eu gosto de jogo de simulador. Enfim. Ainda assim vale a pena. Compensa você pagar Game Pass. Porque você vai ter ali o One Day. Né? Vai, o jogo vai ser lançado e você vai ter ali de primeira mão, cara. Você não vai pagar 300 reais no jogo. Quem não paga Game Pass. Vai ter que pagar ali os seus 400 conto ali no jogo. 400, 300, não sei quanto que vai ser. Sem contar também com as atualizações de jogos. Outros jogos que serão lançados ali né, no, no Game Pass, né? É... Como é que é? Hellblaze 2, né? Vai ser lançado também, né? Está tá sendo exclusivo do Xbox. Né? E assim, acabou, a, a Microsoft a primeira coisa que a Microsoft fez foi, foi acabar com aquela promoção de, de primeira assinatura de cinco reais e tal. Pô, tinha nego que tinha 10 contas, né? É como se fosse a primeira assinatura, botava lá uma conta lá qualquer, botava a primeira assinatura. O nego fez muito isso na Netflix, né? Quando você tinha ali 30 dias de Netflix, ou 7 dias, não lembro, de Netflix. Você botava uma conta lá, assistia a sua série que quisesse lá, depois você tirava a sua conta da Netflix de, de graça, né? E você pagava cinco reais. É, tinha ele a Game Pass por 30 dias depois você renovava com outra conta nem que tinha 10 contas fazia isso tinha um ano de Game Pass a cinco reais né? Tem gente que esfolou a, a Microsoft né com deu o troco né? com as licenças caras que a, que a pessoa paga então assim a Game Pass sofreu esse esse, esse aumento mas não é pra para assustar cara foi um negócio tranquilo foi um negócio de boa de boa e cara Aumentou 5 reais. Pô, 5 reais você não compra um lanche hoje em dia. Você compra um pastel de feira aí, um pastel de massa, massa fina, sei lá. Que o pastel de, de massa grossa aí tá 7 reais, 7 quanto? Dependendo de onde você for comprar, tá 10. Você não compra nenhum pastel, você não compra nem. Compra um pãozinho com manteiga. Um pão de queijo, um pão de queijo que você compra. Mas, pô, 5 reais hoje, cara pode ser muito para muita gente isso aí é verdade não vou negar pode ser cinco reais pode ser muito tem vezes que a pessoa termina o mês sem cinco reais zero zero nada na conta nem na carteira Entendeu? Você termina zero ali ó esperando o pagamento mas cinco reais se compra pão também ainda assim dá para cinco reais dá pra dá para tolerar cinco reais dá para tolerar se fosse uns quinze reais aí dá pra chiar. porque pô quinze reais na promoção você acha uma sacola de arroz pô enfim então não aumentou muito, foi um valor ali considerável né, dentro do, do, da nossa realidade. Mas, enfim, né, tem gente que vai se incomodar e tal, sempre tem aqueles que se incomodam. Mas não é algo, um, algo alarmante que vai desfocar você no final do mês. Ainda assim, continua compensando você ter a Game Pass. E aí, o que você acha desse aumento? Faz diferença? Não faz? É muito? É pouco? Poderia ser menos? Poderia ser mais? Você acha que a Game Pass ainda compensa? Deixem nos comentários que eu quero ler depois. Valeu, rapaziada. Fique com Deus. Até a próxima.